Vou montar. Sim, nós vacância planejada em 2020. Já nós temos o summer camp. Nós temos atividade para 3 semanas largo para o Open Angle de Basketball e também para o grupo 8 com 7. É que já, nós temos um par de câmbio, um par de arte, então porque um par de modelo. Então, já, me propisa também, foi que dia, está começando dia 3 para dias de julho. Nós temos atividade de boxing, diving, futebol camp, modeling e também ladies boot camp. Já, no momento na OK, está fazendo um equilíbrio. Já, pero nós tínhamos regras antes ainda que tu baila que muito na lava na mão e também prometo não comer com tudo isso aqui na é parte não específico normal. Se de 12 semanas nós tem atividade de blob, tubi, com wakeboard, nós tem parte de conhecer a isla e também nós tem parte de manicure e também com snacks, nós tem windsurf. Já, isso aí não tem sonango, nós tem, então nós tem um que chama Stup Crate Bonair Art. Essa é a mais pinta na parte de muralha, não, pinta a bol, riba flor, cultura isso aqui. Não. Mas essa é uma atividade nova com nossa bingoneca, mas nós que para open open, bem, sim, riba a parte. Aí. Não vou começar a inscrever, acaba, não tem problema. Meu bom remédio é com 6 horas de tarde, vou ter mais que inscrever. Também não tem de 3 semanas, é de 3 semanas nós temos atividade para muito de grupo 8 com 7. Que é mesmo se em grupo 6, então você vai no grupo 7, você vai ter uma atividade e também você vai no grupo 8 também. Se você vai no 7, você vai no 8. Em termos de semana, tem atividade, mas $7 só não paga. E aí que nós temos uma rotina ou outra, nós temos uma cooperação de STINAP aqui, que é muito bem, mas nós temos uma cooperação de Becatrobe, que nós vamos quedar em Washington Park um dia, sai back. Depois Cerro Largo, depois Lac, depois Sorobon. Yeah. Sim, é open, compra coxiná. Não come opi, bebe opi água, não água frio, água caliente. Que é a parte, né? Mas é parte aqui está mais para chaba. Então, para. Yeah. É também assim. Nos líderes não tem on para tudo open. Também open com nota inscrita na Yomonier. Tinha $5 para entrar 3 semanas. Se você quer um semana, só $7. Que é bem. Vini um, vini tour, welcome, bingosa. Danke.